lugares eu fiz umas casinhas e ainda parte 1, né? Então eu decidi fazer 2. Então compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos, bora lá. Mas eu já fiz. Eita, eu já fiz umas casinhas, tá? Já fiz umas casinhas aí, ó. Eu já fiz 3, aí eu tava aqui fazendo um hospital, galera. É, exato. E meio que eu acho que eu errei um pouco, mano. Eu tava pegando, ela foi fazer 5. Ó, tava aqui. Ó, eu tava fazendo uma. Eu já fiz 3. Aí eu tipo assim, eu falei assim, burra. Ai, ai, prontinho. É, eu vou pegar esse aqui. Que eu precisava mesmo? Aí eu tava fazendo. Aí eu vou gravar. Tava construindo minha vila melhor. Aí eu resolvi gravar, né? Amanda, e aí você fica no convento da cidade? E o que você larga? Porque um dia. Só ela vai ser desfazendo esse hospital. Eita. A escada aqui, ó. Tem que fazer essa escadinha mesmo, porque eu
muito difícil pra fazer hoje, então. Esse aqui não tá pegando. Ah, é porque tem um bicho aqui. Ei, que burrinha. Eita, meu filho. Sim, eu tenho que botar aquela pedrinha luminosa, sabe? Pra ficar. E a exploração é difícil. Não, vamos lá. Melhor não sabe. O pessoal. Ela tá ficando já grandinho, gostei. Ela só tem ainda. Só quatro coisas. Casinhas. Não, só. Três casas e um hospital. Então, essas pessoas, elas se aproveitam do sonho daquelas meninas de sair daquela situação de pobreza, de vulnerabilidade, e elas se aproveitam isso e inundam de elas para que elas para conseguir aquilo que eles querem, que é o sexo. Deixa de ti. Aí pra deixar aí, não deu certo. É que quando eu crescer, você vai adiar pra o veterinário, oh. Dá um pouco aí, vai dar errado. Aqui vai ser um pouco. Tirar um pouco aí, vou botar um. Legal. Ai, Jesus. Ó, pessoal, assim. Não, tá errado. Assim, pra cá. Assim. Tá bem retinho, né? Tá retinho. Aí bota pra cá. Assim, assim, ó. Gostei.
Gostei de aparecer no meio de uma igreja, mas não é. Se colocar aqui no negocinho. Morri. Eita, peraí. É beleza. Bagulho louco, velho. É porque tava sem bloco. Beleza, recepção. Agora vamos. Ai, meu Deus, minha... Ó, pessoal, tô fazendo os quartos. Gostei. Uma bruxa. Como é que vocês aparecem aqui, velho? Não sei. Morre aí. Ainda me deu uma porçãozinha. Ai, tem um bocado de bicho que tá me picando. Aí, o bicho fica. Só que eles fazem.
Eu só não tenho outra pessoa pra você. É. Picore, não! Ai, pessoal, enfim. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem a parte 1, comente aí nos comentários, meus coraçõezinhos. E tchau, tchau!